Oi meninas, hoje tá aqui porque eu vou mostrar o que tem na minha geladeira. E eu vou começar pelo freezer. Aqui eu tenho essas duas coisinhas que é pra montar, você bota um no outro e coloca aqui nessa casquinha, que aqui tem outra casquinha. Sorvete. Aqui nesse potinho de mentos, eu guardo uns pedacinhos de mola maluca que quebrou e finjo que é aqueles nuggetzinhos. Aqui tem um moreninho para as meninas lancharem. Um sorvetinho pode ser de creme. Vamos ajeitar aqui para não cair. Eu fiz isso aqui na minha aula de matemática e eu fingi que é um sorvetinho para não jogar fora. E aqui dentro já tá recheadinho. Vou começar por aqui. Tem um ovinho. Que esse ovinho, gente, tem esse aqui pra fingir quando você jogar, botar. Aqui eu tenho suquinho de framboesa, que é muito gostoso. Suquinho de laranja, vou deixar aqui. Leite, que as meninas adoram. Tenho coca, porque eu tenho várias meninas, ó. Várias meninas. Aqui eu vou... Essa aqui, né, porque... Aqui na geladeirinha, como eu não tenho armáriozinho, eu guardo as bolachas. Eu fiz umas colheres de papelão, vocês estão vendo. Aqui tem bolacha, tem um chilitinho, uma bolachinha, rosquinha, biscoito, bolachinha, mais bolachinhas. Tem bastante bolachinha. E eu volto já. Eu disse que era bem rapidinho. Tem esse potinho que eu uso para as meninas tomarem sorvete. Decorei com os adesivos e com minha Barbie videogame. Então, gente, eu vou deixar a câmera aqui só um pouquinho. Enquanto eu pego uma coisa. E vou deixar aqui só um pouquinho. Deixa eu ver se dá certo. Porque esse bolinho aqui super fofo. Que ele tira a velhinha pra você botar a velhinha. Eu peguei porque esse bolinho aqui que eu já mostrei, ó, é fofo, que tira a velhinha. Eu deixei ele nesse pratinho aqui que eu vou tirar pra vocês. Tem um potinho. Mais leitinho, que essas coisinhas assim que eu tenho, eu reutilizo, eu finjo que é comidinha. Aqui é atumzinho, eu finjo, porque como eu não tenho nenhum kit ainda de comida, eu vou deixar assim pra economizar tempo. Tem a manteiguinha que, como não tinha nada, ela é rosinha. A manteiga de... Eu fingi que é geleia. Ai, gente, caiu. Geleinha porque não tinha nada. Eu fiz aqui, eu misturei uns cremes e, né, pra ficar bem papinhoso nessa textura, porque eu não tenho nada de amarelo, aí finge que é geleia. Então, gente, na porta eu esqueci de mostrar essa parte. Tem aqui arroz. Temos macarrão fofinho. Mais leite, que eu acho que é uma das coisas mais pra bolo. E aqui achei mais uma coisinha, é açúcar. Tem feijãozinho que é super saudável para as meninas. Chocolate, uma caixinha de chocolate que é para os fins de semana, que eu não dou muito para elas chocolate, porque chocolate faz fermento. Eu não tenho mais um suquinho da Vale, que quando eu boto aqui ele cai. Por isso tá aqui, né? E, gente, por que eu guardo essas coisinhas aqui? É porque eu ainda não tenho um armarinho de boneca. Então, essa caixinha, ela não abre, porque, ó, foi num tempo que a mesa do santo da minha avó, ela pegou fogo. E aí a gente aí ficou assim. Coisa, mas não tem problema. Como eu não tenho verdura, eu finjo que aqui é uma caixinha de verduras.
Eu ia mostrar as verdurinhas pra vocês. Mas só que ela não está aqui, tá na casinha. Vou deixar aqui, né? Um biscoitinho que é com pedaços de mola maluca. Que a minha embolou, quebrou aí, né? Não jogar fora, eu vou ter aqui. Eu vou deixar aqui embaixo. Agora essa gavetinha. Guardo 2 copinhos super fofos. Essa colherzinha. O ovinho que eu já mostrei. E esse temperinho que eu uso pra brincar. Aqui é a parte da frente da geladeira. Aqui é pra você fingir. Aqui tem um botão de descongelar. O de limpar. O super frio. E o desligar. Pra você desligar, fazer tudo. Se você quiser desligar, né? Desliga. Então, gente, esse foi o vídeo. Se vocês tiverem gostado, vocês já dão um like. Se vocês querem que eu faça o tour pela minha casinha aqui de bonecas, botem aqui embaixo nos comentários. E também se inscrevam no canal. Um big beijo e tchau. Até o próximo vídeo. Se vocês fizerem o tour por essa linda casinha e que eu mostre as comidinhas que eu também ganhei, escreva aqui nos comentários que eu vou fazer. Então, gente, um big beijo e deem muito like. Like. Tchau. Tchau, galerinha.